chegou a hora de mais um Segredos da nossa chefe, Jeane Moura. Estamos ainda na sequência, naquela série das delícias de micro-ondas. E hoje você confere mais uma iguaria. Veja só. E aí, amigos do Conexão, mais uma vez eu, Jeane Moura, com os segredos da chefe para você. E a receita de hoje é uma sobremesa feita no micro-ondas. É a preferência nacional. É o nosso pudim. A gente vai fazer ele com leite em pó e no micro-ondas. Veja o que você vai precisar para essa receita. 2 ovos, 2 xícaras de água, 5 colheres de açúcar e 8 colheres de leite em pó. Como é que a gente começa fazendo o nosso pudim? A gente já bateu ali a massinha, está descansando no liquidificador, a gente vai fazer o caramelo. Para isso você vai pegar a tigela onde você vai fazer essa tigelinha que vai no micro-ondas, de porcelana. Coloca no micro-ondas e liga por 2 minutos. Bom, o segredo para esse caramelo dar certo é você ficar abrindo e fechando. Já no finalzinho, abre e fecha mesmo, para você ver o ponto dele, se tá da cor, se tá do jeito que você quer. Porque micro-ondas é muito rápido, se você der uma bobeira, ele passa um pouquinho do ponto, a gente vai mostrar já para você. Zerou, tá do jeito que eu quero aqui, certo? Tem pessoas que gostam assim, muito escuro, mas ele corre o risco de ficar amargo, então é bom a gente estar sempre, olhando. Ele, para ele passar desse ponto para esse, é coisa de 2 segundos, então tem que estar sempre olhando mesmo. Aí aqui você vai passar em volta da forma. Bom, e agora a gente vai colocar aqui a nossa calda, certo? E vai levar para o forno. E vamos colocar 3 minutos. Bom, e aqui nós temos 2 modelos de pudim saídos do micro-ondas. Nós temos aqui um mais clarinho, que você está vendo. A gente não deixou ele passar muito do ponto, um caramelo bem clarinho. E esse aqui já foi aquele caramelo bem dourado que a gente tirou. Isso é o seu gosto, tá? Como você queira. Eu prefiro esse aqui, menos queimadinho. Isso é tão bom. Olha a consistência desse pudim. Coisa deliciosa. E o sabor, sente aí. Pode ficar com a boca cheia de água, que esse merece. Isso é tão gostoso. Você tem que experimentar. É uma delícia, muito bom. Fácil, gostinho do leite em pó fica bem presente, muito bom, muito bom. Essa é a nossa dica de sobremesa feita no micro-ondas para você aí na sua casa, dos segredos da chefe, Jeane Moura, que está de volta na próxima semana com mais uma receita de micro-ondas para você, tá bom? Pode acessar a gente pelo YouTube, pegar todos os detalhes da receita, nas redes sociais, nós estamos em todas, esperando por você. Até lá!